Dicas para conseguir aí postar os vídeos no Instagram, no YouTube. Sou Emerson Paiva. Deixe aí o seu comentário, se inscreva no canal, ative o sininho para receber o vídeo assim que eu postar, hein? O primeiro passo você já deu, reconhecer, né, que você está com esse receio. A segunda coisa que você precisa fazer é saber o porquê, né? Quais são os motivos que fazem você não querer postar. De forma geral é o receio do julgamento. A gente tem este receio do julgamento, fica pensando no que os outros vão pensar. A consequência disso é criar o perfeccionismo, porque afinal quem é que vai julgar, né, aquilo que é perfeito? Então a gente quer fazer algo perfeito para não ser julgado. Isso daí mais atrapalha do que ajuda. Tirar essa ideia do perfeccionismo ajuda a gente enxergar as coisas como de fato elas são. O perfeccionismo ele atrapalha porque alguma coisa bem pequenininha e a gente transforma uma coisa enorme, né? E acaba atrapalhando bastante aí. A parte prática é bem simples, na verdade. O que você deve fazer é começar a tirar foto do seu instrumento musical. Evita pegar fotos do Google e ficar postando nas redes sociais, porque todo mundo sabe que é do Google. As pessoas querem saber mais de você ali no Instagram, no Facebook. Então é importante, primeiro, você tira a foto do seu instrumento musical e posta lá com alguma frase de algum artista que você gosta, ou a frase de uma música. E aí você pega esse costume de postar coisa sua, do seu instrumento musical. Depois começa a tirar foto segurando o seu instrumento musical, né? Mostrando o seu rosto. Tira um pouco essa ideia do julgamento e ter consciência que sempre vai ser julgado. Não tem como fugir disso. Sempre alguém vai querer te julgar. Tem que ter essa consciência. Não tem como fugir disso. Todo mundo é julgado. Aí depois disso, você vai usar o Stories aí do Instagram. Tem uma parte aí do Stories que você configura que dá pra mostrar só para amigo, né? Que fica até verde, né? Quando alguém utiliza isso. Então você vai pegar as pessoas que você acredita que elas não te julgam tanto ou nem sequer te julgam, se é que é possível isso, né? E você vai colocar aí no seu Stories essas pessoas e você vai tocar o seu instrumento musical. Algum exercício, algum trecho da música, uma coisa de 10 segundos, não precisa ser algo longo. Você grava você tocando e pega a melhor parte e mostra para as pessoas. Essas pessoas específicas que você deixou aí no seu Stories. E aí você coloca que você está estudando. Na maioria das vezes é o receio do julgamento, né? Eu falo de uma forma genérica, né? Pode ser que seu receio não seja o medo do julgamento. Mas de uma forma bem genérica, a maioria das pessoas tem este receio. E precisamos ter este receio, né? Se eu não tivesse este receio do julgamento, eu iria, por exemplo, gravar um vídeo pelado aqui e não iria ligar pra isso, entendeu? Mas o receio do julgamento, ele é necessário pra nos frear, né? Em algumas coisas. E aí o que você vai fazer? Você vai colocando mais pessoas nessa lista que você fez aí de amigos, né? Vai colocando, vai aumentando, coloca outra pessoa e outra, sempre postando os vídeos e colocando assim, estou estudando, estou praticando, estudando o trecho da música, sabe? Por quê? Como é o receio do julgamento, quando a gente fala que está estudando, que está praticando, a tendência é que a pessoa julga menos, né? Vai te julgar menos porque você, afinal, está estudando ainda, né? Aí vai chegar o momento que você vai mostrar para todo mundo você tocando seu instrumento musical. Essas são as dicas que eu posso dar aí para você começar a postar os seus vídeos aí no YouTube, no Instagram, enfim, qualquer outra rede social.